Olá, pessoal. Começando mais uma aula de língua portuguesa e literatura brasileira. Estão preparados aí para me acompanhar? Vamos lá. Então, nossa aula aí de língua portuguesa e literatura brasileira sob articulação de professora Bárbara, professoras da disciplina Isabela, Leila e Euzinha, a professora Márcia. E na nossa assistência, a professora Isabela, como sempre, aqui conosco fazendo essa ponte, né? Fazendo aí a nossa assistência, tá bom? Aí nosso, nossas informações importantes, né? Que vocês se consultam, como sempre, as informações aí da SEC. Temos aí a nossa série, estamos vendo ainda os conteúdos da segunda série na. Terceira série, para concluirmos. E vamos estudar hoje a trilha 2, aula 6, nossa sexta aula da unidade. Olha que bacana. E a temática da aula: relação do verbo com outras semioses. Procedimentos de apoio à compreensão. Diferença entre a charge e o cartão. E aí, será que vocês sabem essa diferença? Charge, cartão, sempre, né? Aparece muito nas provas, na, no próprio Enem, na hora de fazer a redação, nas avaliações, do, né? Quando vocês vão lá fazer as avaliações, o professor coloca, então é muito comum. E sempre estamos vendo na internet, né? Muito interessantes. Então vamos ver aí hoje estudar um pouco dessa diferença. Tá bom? A professora Isabela colocou, inclusive, aí no chat para vocês a te o tema da aula. O objetivo da aula é selecionar informações e dados relevantes de fontes diversas, impressas, digitais, orais, etc., avaliando a credibilidade e a utilidade dessas fontes e organizando esquematicamente as informações necessárias. E nada como começarmos, nada melhor, na verdade, do que começarmos aí com a mensagem: Ame-se. Ninguém irá fazer isso melhor que você mesmo. Olha que legal. É preciso amar o outro, sim, mas primeiro eu preciso me amar, né? Quando a gente se ama, a gente consegue dar amor ao próximo. Então esse amor é importante que a gente se preserve também, né, em tempos tão difíceis inclusive, né? O amor que eu preciso me dar. E daí certamente eu vou transbordar para outros. E vamos a um momento de revisão que foi nossa última aula, né? nossa última aula nós falamos de um tema bacana e ficou uma atividadezinha com vocês sobre artigo de opinião que eu vou dar uma retomada aqui na revisão antes de adentrarmos aí ao tema, tá bom, galera? Uh, revisão da aula anterior. Na aula anterior nós vimos estratégias de leitura, aprender os sentidos globais do texto, apreciação e réplica e efeitos de sentido na reportagem, no documentário, artigo de opinião e notícia. Vimos quando trazemos aí, gente, essa questão das estratégias de leitura, isso é tão significativo, é tão importante que eu acho que às vezes a gente não faz ideia. Ao longo das aulas eu pude aqui fazer uma discussão muito boa com vocês. Vocês têm muito conteúdo. Observe que a gente, nós vimos algumas, alguns textos, fizemos aqui discussões acerca do tema. Isso é muito rico. Porque toda essa bagagem, toda essa leitura, toda essa discussão, ela vai servir de base para que eu tenha muitos argumentos, para que eu entenda o texto, para que eu compreenda os enunciados. Porque às vezes nos preocupamos tanto com a estética do texto, tanto com as amarrações, com o aspecto gramatical. Que esquecemos um pouco do essencial, antes, claro, da gramática entrar ali para fazer o ajuste da estrutura de um texto, quanto à introdução, quanto ao desenvolvimento e à conclusão. Então, a ideia ou as ideias, elas são importantíssimas. Se eu não compreender bem um tema, certamente eu vou por outro viés. Eu vou falar de algo que não vai fazer sentido, entenderam? Então, aqui. É, a, o projeto de texto ele é tão importante o que é o projeto de texto é quando eu sei do que eu vou falar eu tenho uns caminhos a percorrer, então eu tenho que buscar esses caminhos, né, então eu preciso primeiro pensar qual é o assunto sobre o que irei falar, para quem irei falar para quem irei escrever, lembra que a gente falou disso na aula passada daí o resto é só arrumação, só ajuste. O que é que me diz a gramática? É importante, sim. Mas eu preciso muito, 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 muito interpretar as questões, né? Inclusive vocês que irão fazer o um Enem, vocês sabem que a prova do Enem e de concursos elas exigem muito isso: a interpretação, a compreensão textual, tá? Então é fundamental que vocês levem aí na bagagem de vocês. Então nós vimos o documentário, que é um gênero do cinema que tem como objetivo a apresentação de uma visão da realidade por meio da tela. Né? Nós vimos aí o documentário, falamos aqui de alguns documentários, vocês trouxeram alguns documentários que vocês assistem, né? e é tão relevante o documentário, ele é muito importante para a gente conhecer, vimos a diferença dele para a notícia. Uh, fal, aí o artigo de opinião eu vou fazer uma retomadazinha porque já ficou para o final né? o artigo de opinião é um gênero textual pertencente ao tipo argumentativo o nome já diz, artigo de opinião você vai tecer sua opinião sobre algo e tem como intencionalidade apresentar o ponto de vista do da, do texto acerca de um assunto relevante socialmente certo? Então é aquilo que é relevante socialmente para a sociedade como um todo, não apenas para mim, Márcia, para Pedro, para João, para Maria, mas para todos. Circula em especial em jornais, revistas e sites da internet e pode tratar de temas polêmicos em que são apresentados fatos, dados estatísticos e discursos de autoridade para fundamentar a tese apresentada. Então você não vai escrever o seu artigo do achando, achando que. Não, você tem que estar respaldado sobre, primeiramente, adentrar na temática é a minha opinião, é, mas não é no achismo. Né? É sua opinião sobre algo mais fundamentada. Estou falando aquilo com propriedade, com conhecimento mesmo que eu posso validar. Perceberam? Então é muito importante estar informado. O conhecimento é fundamental. A notícia, vimos também a notícia, é um gênero textual jornalístico e não literário, que está presente em nosso dia a dia, sendo encontrada principalmente nos meios de comunicação. Então vimos, né, a notícia, como ela acontece? A notícia ela vai trazer uma informação sem ser uma parcialidade por quem a reproduz, ela vai ser imparcial. A notícia ela tem que ser imparcial. Aconteceu um fato aqui perto, o, a notícia vai ser veiculada por determinado jornal, mas de forma imparcial. Né? A notícia ela não vai tomar partido. Como o documentário, o documentário vai ser feito é por meio de uma pesquisa de um envolvimento sobre algo que acontece em determinado local, seja uma comunidade, seja um país certo, então é diferente a diferença entre notícia e documentário que vimos também muito bem. E vamos falar mais um pouquinho aí do artigo de opinião que eu deixei uma atividade aí com vocês e eu espero que vocês façam, tá, galera? Faça, façam mesmo, façam. Faça, ó, tem um tempinho, aquele tempinho que você tem um intervalo aí para fazer as atividades, para exercitar. Então, como começar o um artigo de opinião? A melhor maneira de começar um artigo de opinião é, antes de tudo, desenvolvendo um planejamento, um projeto de texto. Isso é, é importantíssimo. Você não vai escrever assim, ó, logo, do nada. Você vai arrumar num rascunho o seu projeto de texto bonitinho, pensar nas ideias que serão desenvolvidas para depois colocá-la definitivamente no papel. Planejando e projetando antes de escrever é muito provável que a composição consulte-se ou resulte, se desculpe, clara, coerente, bem fundamentada. Né? A gente não tem o, pl o planejamento da semana da gente, Vamos, hoje eu vou planejar. Amanhã eu vou planejar que eu vou fazer isso, isso isso. De manhã tem uma aula, à tarde eu vou estudar um pouco, final da tarde eu vou à casa de minha tia, de noite eu vou bater papo com os colegas. Antes de dormir, vou dar aquela revisada no assunto da disciplina, tal. Certo? Que tem uma atividade bacana, eu preciso estudar. É esse planejamento que seu texto tem que ter. Ele vai ter que ter o início, a introdução do meu texto, entendi a temática, qual é vai ser a minha tese, qual vai ser o mi, meu, meu posicionamento, tá? Depois eu vou fundamentar o que eu estou afirmando, que são os argumentos. Por fim, eu vou concluir, vou trazer uma proposta de intervenção bacana, muito boa, válida, relacionada ao assunto. O mesmo projeto que a gente faz na vida da gente, a gente faz no texto. O texto é você. Você é o texto. O que você escreve ali está trazendo muito de você. Não é um pouco, é muito de você. Ok, ok, Leila. E vamos lá. Vamos praticar. Esco Aí eu pedi a vocês que escolhessem, lembram? Um dos temas abaixo. Escrever a introdução de um artigo. Eu não pedi nenhum artigo, a própria só a introdução. Alguns perguntaram, professora, eu posso desenvolver? Pode. Se deu vontade de desenvolver logo, faz logo, deixa bonitinho lá no caderno. O seu projetinho, nem que você volte depois e mude. Mas pode desenvolver e colocar a conclusão. Então foram três aí, três temas. O primeiro, o bullying e suas consequências. Psicossociais, o segundo, a educação como agente de mudança, e o terceiro, o SUS Sistema Único de Saúde Pública e a Aplicação de Vacinas. Beleza, espero que vocês tenham feito aí. Acho que sim, viu, Tamires? Tamires traz ali o artigo de opinião. O bullying é o tipo de violência que mais contribui negativamente para a vida social de suas vítimas, ocasionando até mesmo transtornos psíquicos. Se essa introdução, é, eu acredito que Tamires tenha trazido aí a introdução da, do artigo dela muito bem. Nós falamos aí da questão do bullying semana passada e Tamires escolheu aí o bullying. Perfeito, Tamires. O bullying é um tipo de violência que mais contribui negativamente para a vida social de suas vítimas, ocasionando até mesmo transtornos psíquicos. Parabéns, Tamires trouxe aí o exemplo que ela escolheu. Ela escolheu o tema o bullying. Muito bem, muito boa boa introdução. E aí, continuando para ajudá-los, vamos Falar um pouco, né? Que ficou muito pouco na semana passada. Eu tô trazendo aí como revisão ainda o gênero um artigo de opinião. O autor se posiciona acerca de uma questão polêmica de interesse público, apresenta uma polêmica, assunto que gera discussões, opiniões distintas, porque são pontos de vista diferentes. Somos diferentes, essas opiniões afetam a vida de todos, de interesse público, relevância social. Há um debate, forma de participar da vida pública de uma comunidade exercer o papel de cidadão. Então, aí é o gênero o artigo de opinião. Esse gênero nasceu e subsiste, subsiste na imprensa escrita, tem como funções informar os leitores, notícias, analisar e discutir a realidade. Quanto ao conteúdo, posicionar-se explicitamente em relação a uma questão polêmica. Formular claramente a questão problema. Ka, Kalila disse que fez também sobre bullying. Que bom, Kailane e Kalila. Wesley fez sobre o sistema de saúde. Maravilha, muito feliz, viu? Que bom, gente. É isso mesmo, é um exercício fundamental. Escolha um tema né, e façam, botem a mão na massa. E aí, tomar conhecimento do que já foi dito sobre o assunto e por quem. Inserir a questão no contexto do debate, incorporar a posição de outras pessoas, seja para concordar, seja para discordar, e fundamentalmente argumentar, ou seja, justificar a própria opinião, como fatos, dados, exemplos, evidências, princípios, comparações, citações da opinião. De especialistas, etc. Argumentar significa convencer e persuadir, e é isso que precisa ser feito durante toda a produção com relação ao conteúdo desta. Para tanto, é preciso ter o cuidado de não entrar em contradição com aquilo que se defende. Sempre voltar ao texto. Escreveu, revisa. Está coerente o que eu disse aqui? Tem relação com o que eu estou afirmando logo abaixo? Certo? Então, teste cuidado. Então, argumentar significa convencer, persuadir. E é isso que precisa ser feito durante toda a produção com relação ao conteúdo desta. Sempre tentar convencer. Quanto mais eu vou trabalhar nos meus argumentos, mais convincente serei. Bons argumentos, quando a gente quer convencer o outro, gente, pense aí. A gente fica pensando como é que a gente vai convencer, né? Quando o pai e a mãe não querem deixar a gente para aquela festa bacana, você, você acha o melhor argumento, então você tem que fazer isso com o seu texto. Dá um título adequado ao conteúdo articulado. E agora vamos ao momento de exposição. Valeu aí, galera, espero que outros e outros estejam fazendo e sei que estão fazendo. Não deixem de fazer aí o artigo de vocês, tá bom? Vamos aí, nosso ponto de encontro, todo mundo aqui, né? A maioria já chegou. E vamos que vamos. Foi muito bom, é sempre muito bom encontrar vocês prosseguindo em nossa caminhada. Vamos conhecer alguns recursos que facilitarão a compreensão textual. Vamos conversar sobre a linguagem verbal, não verbal e mista. Estudaremos alguns gêneros textuais vinculados ao jornalismo. Discutiremos também o poder da influência imposta pela mídia em nossa vida. Você deve estar se perguntando, mas o que tudo isso tem a ver com a compreensão textual? Vamos descobrir. Ah, não se preocupe. Como sempre estaremos aqui interligados, né? Fazendo aí a mediação juntamente nessa aula, tá bom? Estamos juntos, interligados. Em lugares diferentes e juntos ao mesmo tempo. Pedro Henrique, o bullying, assim como a homofobia, marxismo, racismo, etc., vai nos acompanhar sempre porque o ser humano é, mas podemos evitar ensinando respeito e praticando. É, você botou reticência, né? E aí, Pedro escolheu o bullying aí para falar e são temas, desculpe gente, atuais, importantes. O SUS é importantíssimo na vida da gente, principalmente agora nós estamos, estamos vendo aí a importância do SUS com relação à vacina, a questão do bullying que foi um, é um tema e, e eu vi, senti aí na aula passada, né, a, os as declarações de vocês, os desabafos foram tão importantes né, a gente perceber como o bullying afeta a vida da gente, mexe, transforma a vida da gente, a gente precisa vencer isso. E, e, e essa questão mesmo da, da situação que estamos vivendo. Então, são temas atuais que é importante a gente falar, sim, muito. Ler, se informar sobre. É, outro aqui, a prática do bullying consiste em com conjunto justos, é isso de violências que se repetem muito geralmente são agressões verbais, físicas e psicológicas que humilham e traumatizam uma vítima e elas não não e elas são expostas, deve ser isso tem não, e é Nayara Bittencourt valeu Nayara Manu traz aí Bullying é prática de atos violentos repetidos contra uma pessoa em defesa que pode causar danos físicos e psicológicos às vítimas. Maravilha. Ótimas introduções, viu, gente? Giclema diz ali, o bullying é um problema muito enfrentado nas escolas e pelas famílias. Muitas das vezes as vítimas sofrem caladas e no final acaba que acontecendo o esperado. A vítima já se sentindo muito humilhada. Perfeito, meninos. Estou gostando muito aí, viu, das produções de vocês. Muito bem. É isso aí. Mãos mão na massa. E vamos aí. Botando o pé na estrada. Para começar a nossa caminhada, você já observou muitos textos que circulam entre nós, além de palavras são recheados de imagens, gráficos, constituindo uma linguagem mista, né? que promove interatividade com o leitor, abrindo possibilidade para novos significados para sua compreensão. Então, esses textos né, imagéticos, eles trazem, são muito significativos, eu mesmo eu amo imagens, eu gosto, é algo que atrai o mundo da criança mesmo. Quando você traz as imagens, aquilo é uma maravilha para elas, né? Observe os textos que produzimos nas redes sociais. Veja também que o leitor tem um papel ativo na construção dos sentidos e da compreensão do texto, dando a ele novos sentidos. Bem. Para desvendar os mistérios que facilitam a compreensão textual, o primeiro passo é pesquisar em seus livros ou na internet sobre a linguagem textual. Então a gente vê aí, né? Vimos também semana passada mexer muito com vocês aí o, o vídeo, né, Sobre bullying e muitos textos que estamos trabalhando ao longo das aulas. E vamos aí lendo as paisagens das trilhas. Observe os textos abaixo e em seguida faça as reflexões solicitadas. Vamos adentrar aí no texto 1. Um. Invenção do abraço. Abraços longos e curtos. Magros e gordos. Abraços brancos e negros, de velhos, de crianças. Abraços de homens e de mulheres. Abraços e braços. Até que um dia alguém deu um passo. Diminuiu o espaço e fez do braço um laço. Foi um sucesso virou moda. E hoje, até na hora do fracasso, se abraço, abraço. Ok! Renilda de Dora Alexandre, eu também, é uma delícia, né? Que bonito, né, gente, esse texto aí, Invenção do Abraço. Agora me traz uma outra situação. O que, que vocês pensam aí, quando vocês leem essa, esse texto, Invenção do Abraço? Me veio uma coisa assim, que a gente não está podendo fazer. Mais de um ano, que é o abraço. Não é? O abraço está tão escasso. Infelizmente... Então me veio isso agora. Eu comecei a ler, comecei a lembrar meu Deus como o abraço ficou escasso. Que bom que a gente abraçou bastante. Mas quem sabe? Vamos pensar positivamente e lançar para o universo que a cura está aí, né? Para todo mal a cura. Então vamos pensar que esse abraço vai voltar positivo. Eu jogo para o universo. E o que o universo capta, ele traz de volta para a gente. Esther disse assim: Nossa, que lindo, Diogo Batista. Mesmo sem braço, abraço. É verdade. Aí eu, a gente faz o abraço virtual, né? Tem a, a, os, os emojis ali. O abraço virtual, sinta-se abraçado. Então, se a gente não pode, é, Esther, muito triste. Se a gente não pode estar nesse momento abraçando quem a gente tanto queria abraçar e ser também abraçado. Vamos mostrar da melhor forma que a gente pode esse sentimento, que eu não posso fazer agora com os braços, mas eu sinto né? essa vontade de abraçar, de estar abraçado. Renilda diz assim: ai, saudades de um abraço bem apertado, é verdade, daquele abraço, Daí tem gente que abraça com a vontade, que a gente sente uma energia boa, né? a gente sente assim, se sente acolhido. Né? Não é aquele abraço impessoal. E o brasileiro ele é muito assim, de abraçar, de afagar. Nós brasileiros temos isso, né? De botar a mão na cabeça do outro, de passar a mão na cabeça, dizer como é que você tá no ombro e abraçar mesmo. Marisa diz: abraço vale mais que mil, mil palavras, é verdade. Gicleuma. Mas em nome de Deus, tudo isso vai passar. Isso de mas é verdade. Vamos entregar ao Pai que a gente vai conseguir sair dessa. Então, um texto pequeno, né, bonito, que faz a gente refletir tanta coisa boa, em poucas palavras, olha quanta coisa a gente começa a perceber, a lembrar. Né? Então, é o envolvimento, é a interação da gente com o texto, do texto com a gente. O texto está ali quietinho, mas a gente começa a levantar ele, a gente começa a, a trazer né, para a nossa realidade, a, a mexer com o texto. E vamos a mais dois textos: o texto 2 e o texto 3. O texto 2: o abraço é um laço dado por fora que desata nó por dentro. E aí temos essa imagem. De duas pessoas se abraçando. E o texto 3 não tem nada escrito, mas existe uma imagem muito forte de alguém, pelas mãozinhas, parece uma pessoa, uma criança, abraçando uma árvore, o tronco aí da árvore. Ramon diz: Diante do que nós estamos vivenciando no mundo todo. Os problemas mentais psicológicos é uma coisa que vem acabando com os jovens, não só os jovens devido à pandemia e isso, Ramon, tem afetado todos indistintamente. Porque esse distanciamento, essa falta do abraço, esse distanciamento que é importante por conta do, do vírus, também se a gente não tiver o cuidado de, ó, me... oh, estamos longe, e no mesmo ambiente, cada um na sua, cada um aqui num cantinho, mas aqui estamos conversando, interagindo pelo chat. A gente tem que se policiar, não deixar esse distanciamento físico se tornar tão distante, já que a gente tem a nossa a tecnologia a nosso favor. Mas tem pessoas que não têm acesso à tecnologia, não é, gente? E como é que fica isso? Como é que a gente faz também? Porque a te tecnologia é tudo e não é. Porque ela não chega a todos, não é para todos ainda. Então a gente precisa, como fazer? Ah, vou lá distante de máscara, che, não pode entrar na casa de sua tia, na casa de sua mãe, na casa de sua avó, mas vai lá de longe, chama a avó ó, do lado de fora, minha avó fica lá conversando com ela distante, mas fica, né? Se precisar arrumar a casa, ela fica lá no cantinho, mas sempre tá ali, ó a pessoa perceber que você está ali o seu amigo que mora só sua amiga que mora só entendeu você não vai aglomerar não vai levar 10 pessoas né mas de máscara numa certa distância a distância que se que que acho que é um metro dois metros né mais ou menos que não chegue perto infelizmente não pode abraçar mas ficar próximo mesmo distante né? já que não tem Nesse momento, a internet aí, porque nem todo mundo tem acesso. Cida, ah, quanta saudade, né, Cida? Verdade. Cida trouxe aí. Renilda diz assim: professor esse texto trouxe a nossa realidade, a falta do abraço, verdade. E observe que esses dois outros aí trazem uma imagem que remete também ao abraço, né? Que nós temos uma imagem muito forte ali de duas pessoas se abraçando e abaixo. O texto, o abraço, é um laço dado por fora que desata nó por dentro. Lindo, né? Poético. E é verdade. Por fora, mas ele desata aquele nó, aquele é lá por dentro. E, essa, e, e abraçar uma árvore, gente, não existe coisa melhor, né? A energia da natureza ali, pura, viva. A Ariana diz assim, atualmente não podemos nos abraçar. Mas não vamos impedir de expressar o nosso amor, nunca. Isso, Ariana, nunca. Certo? A gente precisa ter precaução. Se a gente ama, a gente se preserva. Lembra da mensagem? Eu preciso me amar. E se eu amo o outro, eu preciso preservá-lo. Mas deixar claro para o outro que ele não está só. E que você também não quer ficar só. Beatriz diz: essa pandemia nos mostrou que um abraço é muito importante. Wesley. Faz muita falta abraço, fazer um carinho. Ficamos com quem mais amamos. Hábia, professor, o que é afagar? Afagar é você fazer um carinho em alguém, um afago. Você passa a mãozinha assim na cabeça, a mão no ombro. E uma palavra também, no sentido metafórico, ela traz esse afago. Quando você diz uma coisa boa para alguém, você está, de certa forma, trazendo um afago sem necessariamente tocar na pessoa, mas você está tocando dentro da pessoa, né? tocar no físico, que a gente fala, mas dentro, né? esse poder que o abraço tem. E seguindo aí, vamos lá. Já falo, Olha quanta coisa nós trouxemos aqui agora sobre os textos. Eviton é, diz assim, no texto 3, no meu ponto de vista, pode significar o amor que temos pela natureza e, e isso, e com relação ao desmatamento, evito exatamente. A natureza é importantíssima na vida da gente. Sem, se não preservar, preservarmos, somos os primeiros a sofrer os impactos desse, desse desmatamento desenfreado. Perfeito. Então, vamos aí. Qual o tema abordado nos textos depois de Tantas reflexões, declarações aqui maravilhosas. Tivemos três textos que trazem a mesma temática. Pietro traz assim algo que muito querem nesse momento, é uma sensação maravilhosa. Poder, por meio de um abraço, passar confiança e carinho, afeto. Isso, Pietro. Então, qual é o Tema abordado nos textos que acabamos de ver: Invenção do abraço, o abraço é um laço dado por fora que desata nó por dentro, e aí essa imagem do abraço aí numa árvore. Então, qual seria o tema do que vimos aí agora? A pandemia do coronavírus transformou nossos dias, nossos hábitos e também nossos afetos, tornou inevitável sentir saudades de um bom e velho abraço apertado. Marrequeira é verdade, meninas. Por isso que a gente tem que criar estratégias de vencer isso, sem perder de vista a precaução, óbvio, né? Você não vai aí, ah, vou deixar para lá mesmo, vou lá abraçar, não usar máscara não, não é isso? tem que ter muito cuidado. Concordo com vocês, como damos valor no momento que a gente se vê nessa situação, impedidos de fazer aquilo que fazíamos, né? Então, mas tendo todo o cuidado. Daniela diz, o abraço. Renan Viana o abraço. Maria Eduardo, o abraço. Kalila, o abraço. Todos aí concordaram com a temática. Ariana diz, o tema abordado nos textos aborda o abraço. Evelyn também, então todos concordam que os três textos trazem o mesmo tema sobre a importância e o abraço, né? a, a fortaleza do abraço. Quais características di diferenciam um texto do outro? O que, que a gente pode observar de cada texto? No texto 1, um, nós temos o quê? O que a gente viu no texto 1? O texto 1, vou voltar aqui, tá? O texto 1, eu tenho o quê? Eu tenho imagem, não, eu tenho uma linguagem verbal escrita, né? É todo, ele é todo escrito. Já o texto 2, eu tenho uma imagem, mas depois eu tenho uma frase aí, né? Eu tenho palavras que compõem ele. Texto imagético, mas também verbal. William diz assim: o tema foi a importância do ato de abraçar que embarca várias emoções. Maravilha, William. Bem, um recorte perfeito aí do tema, da temática. Redondinho. E aí, quais são as características que diferenciam um texto do outro? Ana Carolina diz: a importância e a falta do abraço. Você quer dizer, né, Ana? É, Edson. O abraço é tão somente um gesto. A essência deve estar na alma, que é o centro de nossas emoções. Que lindo! Isso, o abraço é tão somente um gesto. Perfeito, isso. E a essência está nas nossas emoções, que aí reflete o abraço, né? Aquela, aquele ato de você enlaçar a pessoa, abraçar o outro. Perfeito, perfeito. E aí, amores. E amoras. Qual é a diferença que podemos observar entre um texto e outro? Também vão pensando aí, vão. Muito legal aí, gente. O entendimento do tema. Olha como a discussão ela é, ela é importante. Eu preciso, eu preciso analisar o texto. Eu preciso adentrar o universo do texto. Eu preciso refletir sobre o que está trazendo o texto, sobre a temática do texto para compreendê-lo. E a partir daquele texto que vai me motivar a falar, a me colocar sobre a temática, a, a, a trazer meu ponto de vista. Perceberam? Quantas contribuições eu tive aqui hoje de pessoas diferentes, porque somos diferentes. Logo, eu não vou trazer Y, -liter, como o outro falou. Eu vou trazer dentro da mesma temática o meu ponto de vista. Identifique a linguagem presente em cada um deles. Então, vimos que o primeiro traz a linguagem verbal, que é escrita, e os outros, os dois, traz tanto a linguagem verbal e a não verbal, né? a que não é escrita, mas é a imagem. E o terceiro, somente a imagem, que diz também muito. Por meio de uma imagem, eu posso fazer reflexões sobre. Determinado assunto e desenvolver. Explorando a trilha. E aí, vamos falar sobre charge e cartoon. Você já deve ter ouvido falar várias vezes sobre charge e cartoon. Talvez seja até consumidor desse tipo de leitura, mas você sabe qual é a diferença entre um e outro? E aí, alguém sabe? charge, cartoon, Será que são a mesma coisa? São parecidos? O que que a gente ouviu falar? Normalmente a gente vê, né? Charges são muito utilizadas nos textos ou nas provas, nas redações, nas aulas. O cartum também, ele sempre aparece, então a gente vai ver. E qual seria a diferença? deles né então tem pessoas né tem que, que tem habilidade até de desenhar e gostam de fazer também o William diz assim interpretação de texto é a sua forma de entendê-lo trazendo assim seu ponto de vista que virar de acordo ou não com o autor isso William primeiro é você entender a temática né você entendeu o que está sendo explorado no texto, e aí você vai trazer seu ponto de vista, que pode culminar, concordar ou não com o autor. Agora, para isso, você tem que ter bons argumentos, entender, não é falar do nada, né? Não é apenas dizer ah, tá ruim, tá bom, tá certo, tá errado. É justificar mesmo, é trazer o seu ponto de vista e terceiro. Miliana diz assim: não se a diferença, não ser a diferença, ok. Vanúzia, não. Elis também não. Então vamos aí ver, porque às vezes a gente confunde, né? Mas eles são tão parecidos. Será que realmente são diferentes? Né? Será que há diferença? Porque é muito próximo. Às vezes a gente acha que um e o outro, tudo é charge, tudo é cartum, Mas vamos ver aí. É mínima, mas tem, né? <laughs> Olhem aí, veja o exemplo a seguir. Você acha que é uma charge ou um cartoon? Retorno às aulas. Bem atual. Tudo a ver com nossa realidade. Todo mundo aí de máscara. E logo aí o terceiro aluno. O que, que tem na máscara dele? Tem aí escrito colinha, e dentro da máscara de colinha. <laughs> Vou chamá-lo de colinha. Tem o quê, gente? Uma pesquinha, né? A gente chama muito de pesca aqui no Nordeste, mas o pessoal fala cola no Sudeste. Eu vejo mais o termo cola no Sudeste. Aqui é pesca. Vamos pescar ali, fazer uma pesca. Eu acho que ninguém pesca aí, né? Eu acho que eu nunca pesquei. Não, não nunca pesquei. Não. não, pode pescar não. Certo? E aí observe que quando a gente vê essa imagem a gente percebe obviamente que pe pelo fato de os meninos, os garotos aí estarem de máscara é essa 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 imagem aí foi feita recentemente. OK? É algo que diz, infelizmente, ainda a nossa realidade das máscaras. Eles estão sentados escreve escrevendo, né? A carteira nos faz perceber, faz com que a gente perceba que eles estão na sala de aula, até porque em cima tem retorno às aulas. E esse retorno às aulas, percebe-se aí que é no período da pandemia, ok? Mas o terceiro aluno, Colinha, está com algo escrito na máscara. Danado, né? Colinha não era nem para fazer isso, porque ele não era nem para tirar a máscara. Mas o danado botou uma pesca logo na máscara, safadinho, e ele tira. Então, vamos pensando aí: se é um cartoon ou é uma charge. Próximo. E agora, é uma charge ou um cartoon? Para mim, o melhor amigo do ser humano é o sapo. Observe que é um garotinho. Ele está falando com alguém mais velho que ele. Pode ser a mãe, outra pessoa. Para mim, o melhor amigo do ser humano é o sapo. Aí ela responde: Mas o cachorro cuida da casa, é companheiro nos passeios, na alegria e na tristeza. E o que um sapo faz por você? Ela aí questiona. Já que ele disse que o melhor amigo é o sapo. Ele aí responde. Eu não tenho amigos por interesse, minha senhora. Hum, que menino danado. Viram aí? Rapaz, que resposta, viu? <laughs> Ou seja, ele gosta do sapo independente se o sapo protege casa... Ela alegou, né, os argumentos que ela trouxe foi esse, que o cachorro é companheiro nos passeios, na alegria, na tristeza. E o que é que o sapo faz? Mas ele disse que não, não gosta do sapo por interesses. Então, para ele, é o sapo e acabou, independente do que o sapo faça. Que resposta. O primeiro exemplo vai ser uma charge e o segundo um cartum. Será que vocês acertaram aí? Vocês acharam isso ou não? Mandem aí alguma contribuição para a gente ver aqui. A Ariana disse assim: Cartoon e o segundo charge. A Ariana trocou. A Ariana achou que o, o primeiro era Cartoon e o segundo charge. Então, por que será, a Ariana e demais alunos e alunas aí? Por que, que o primeiro é uma charge e o segundo é um cartum? O que será que tem de diferente? William trouxe. O segundo se trata de um cartum. Por que será, William? Por que você acha que é um cartum? Você acertou, mas por quê? Vamos lá, vamos ver essa diferença? A Charge de Jean Galvão, publicada na folha no dia 19 de julho de 2020, ou seja, foi publicado ano passado em plena pandemia, que ainda estamos passando, né? Remete à volta às aulas sobre o risco de contaminação pelo coronavírus. Né? A charge é um termo de origem francesa. E significa carga? É uma ilustração ou um desenho humorístico com ou sem legenda ou balão, veiculado pela imprensa, que tem por finalidade satirizar e criticar algum acontecimento do momento. Então, vamos lá. Alex diz assim. Cartum tem texto presente, enquanto a charge não existe texto presente. Foi a consideração de alexia aí. Maiara disse assim: Charge mostra mais atualidade. Meire trouxe charge 2, um cartum 2. Então vimos aqui, ó. O primeiro é uma charge, o segundo é um cartum. Então, para tirar dúvida, ou oh, quem acertou, parabéns. O que que diz aqui? Que a charge, ela, essa charge, ela foi publicada em 19 de julho de 2020 e traz um. Ela remete aí uma questão bem atual e bem polêmica, né? Porque estamos aí nesse retorno às aulas, uma vez que não tem vacina para todos. Graças a Deus, as vacinas estão chegando aí aos pouquinhos, principalmente na área de educação, mas. E os alunos, né? Também precisam ser vacinados, mas não chegou ainda a faixa etária da galera mais jovem. E vamos aí sob o risco de contaminação. Então, o primeiro é uma charge traz um tema atual. A charge, que tem origem lá na França, significa carga. É uma ilustração ou desenho humorístico que a gente viu ali a ilustração com sem legenda o balão. Ali a única legenda foi retorno às aulas, não é isso? Veiculado pela imprensa, de um modo geral, que tem por finalidade satirizar e criticar algum acontecimento do momento. Nesse caso, a Charge trouxe aí a questão do retorno às aulas. Aí, Ana Carolina diz: cartoon associado a fatos e textos atemporais, a Charge demonstra um fato da atualidade. O Cartoon não retrata uma pessoa de maneira isolada, mas a coletividade. Nicole diz assim: Cartoon é associado a fatos e textos atemporais. A Charge demonstra um fato da atualidade. Beleza. Muito bem aí, meninas. Ana Carolina, Nicole. Rick, Emanuel, do Colégio Estadual, e Helena. Classificaram a primeira como charge, a segunda como cartoon, acertaram. Então, perceberam aí, essa charge aí, esse retorno às aulas, está é, trazendo um tema atual, um tema polêmico ainda, esse retorno às aulas, a gente precisa voltar, precisa, é, é essencial, estamos trabalhando remotamente ainda, porque mesmo de forma híbrida ou presencialmente, implica em vários fatores, né, esse retorno, vários fatores, Precisam ser vistos e revistos, quanto à nossa segurança, a nossa, de nós todos que fazemos parte desse contexto educacional. Então, nesse caso, o primeiro vai ser uma charge, tá bom? E aí ele está trazendo essa polêmica, fazendo aí essa crítica. E vamos ao segundo cartoon. De Alexandre Beck, invoca uma reflexão atemporal, que vocês até já trouxeram aí, sobre o papel da amizade. Que o garoto diz ali, que o melhor amigo para ele é o sapo. O Cartoon relata um fato universal, que não depende do contexto específico de uma época ou cultura. Sendo assim, ele é atemporal. Muito bem, quem, vocês trouxeram isso aí nesse instante. Né, na, na, no momento que vocês estavam trazendo as os conceitos. Tanto o cartoon quanto a Charge se ancoram nos jornais e revistas, sejam esses impressos ou digitais. Beleza? Jade, a Charge tem uma crítica, uma sátira. O cartoon costuma ter fundo humorístico. Jade, valeu, Jade. Ana Carolina, é associado a fatos e textos atemporais, a charge demonstra um fato da atualidade, que é a questão desse momento, desse retorno às aulas. E observe que cada, apesar de a pandemia estar no mundo, né, ela, ela aconteceu, foi um efeito mundial, é, nós temos aí decisões que são individuais, que variam de Lugar para lugar, de país para país, de estado para estado, município para município. Então, no, a gente tem aí no Brasil também situações em que uns já estão retornando, outros não, alguns lugares estão mais adiantados com. As vacinas, então tem que ter todo um protocolo, né? Você não pode começar a aula assim sem que haja uma segurança efetiva, né? A gente precisa ter todo o protocolo, né? Como é que vai voltar para a escola de qualquer jeito, né? Tem escolas que estão mais preparadas, outras não. Então, é são esses ajustes. Claudinei, tra... aí, Claudinei trouxe aí. Charge se trata de momentos atuais. Daqui a 50 anos, uma charge deixa de ser charge? Mas daqui a 50 anos, Claudinei, outros fatos irão acontecer. Entendeu? Por quê? O que é um fato atual? Todo dia nós temos fatos e mais fatos, situações e situações. Nesse momento, o que é que está sendo assim, bombando, está tá sendo falado e está interferindo na vida de todos? É a questão da Covid, entendeu? Daqui a 50 anos eu espero que já não tenha mais Covid, mas aí outros fatos irão acontecer, entendeu? Então a charge ela sempre vai trazer algo que está acontecendo. Bora lá. Observaram como esses dois gêneros textuais se utilizam de linguagem verbal e não verbal? A linguagem verbal utiliza palavras para estabelecer a comunicação, que são utilizadas tanto na escrita como na oralidade. Já a linguagem não verbal não utiliza palavras para estabelecer a comunicação, recorrendo a outras formas de comunicação. Como gestos, sinais, símbolos, cores, luzes e etc. Aí eu pergunto a vocês: quando a gente vê um texto né, que ele, é, ele não traz uma comunicação verbal, seja a escrita, ele também faz a gente compreender, entender o contexto? Aquela imagem vai falar, vai dizer muita coisa? Sim, né? A depender da imagem, você vai. Também entender o contexto. A imagem, o, a, a linguagem utilizada no texto não verbal, ela é muito significativa também. Né? Ana Carolina diz assim, professora, se achar charge é algo atual, daqui a alguns anos deixa de ser charge? Não. Porque ela sempre vai ter assunto atual para falar, entendeu, Ana? Foi o que eu expliquei a Claudinei. Da, o que, o, vamos lá, vamos voltar 10 anos, 10 anos, em 2010, 2011, falávamos do que, certo? Hoje, 2021, infelizmente, a gente está falando aí da Covid, eu digo infelizmente, que é algo negativo, né? Outros tantos, a gente tem vários assuntos atuais que a charge pode se valer disso, William diz assim: a charge se comunica mais por meio de imagens, nem sempre tem algo escrito e nem tema. Isso. As imagens, observe que quando a gente traz aqui a charge, ela tem essa, essa que nós vimos, né? Acabamos de ver. Ela tem retorno às aulas, uma legenda apenas e a imagem que fala por si só. Parei aqui, não foi? Vamos lá. Vamos aí, é momento de produção e interação. Momento ENEM. E aí, todo mundo vai fazer o ENEM? Todo mundo fazendo ENEM? Todo mundo vai fazer ENEM, eu espero, hein? Todo mundo aí? Ou oh, não? Ó, eu espero que todos aí façam, viu? É para deixar para lá não, tem que fazer. Tirei o pipi meninos, um pouquinho. Tirei da tela um pouquinho. Obrigada. Vamos lá, vamos aí a... A questão... Ok, meninos, obrigada. Ramire não vai fazer... Por que não vai fazer... Não faça isso, tente... Daniela, sim! Ariana, sim, que bom! Tentem, não, não deixem para lá, não. Olha, a gente pode não se sair bem às vezes no primeiro, mas a gente vai criando experiência, não perdendo de vista o foco, deixar de estudar, gente. Vamos mais sim, Emiliana, não, Douglas, não, Tailânia, ah, mais aulas dessa professora. Ô, oh, amor, beijo. Nós aqui é agradecemos a participação de vocês. Alex, vamos tentar. Isso, tente, tente mesmo. Juliane, eu vou, professora, faça. É muito importante. Crispina, não. Olha, pensem direitinho se vocês não vão fazer. Às vezes a gente se acha, né? Porque nós tivemos um ano aí meio conturbado, que foi 2020. Mas não fiquem pensando muito no que a gente perdeu. Foquem no que está acontecendo. Vocês estão recuperando, tentando recuperar aí, né? Esse tempo que vocês ficaram aí, a gente ficou nesse mergulhado assim nesse universo meio meio Confuso, né? Mas pense, eu vou perseverar, eu vou tentar, eu vou tentar. E aí, façam. É um conselho que eu dou a vocês. E vamos ler aí a questão? É nem 2009, olha é lá em 2009. Observe a charge que satiriza o comportamento dos participantes de uma entrevista coletiva por causa do que fazem, do que faltam. E do ambiente em que se encontra. considerando-se os elementos da charge, conclui-se que ela prestem atenção ao enunciado. Vocês, quando fazem prova, vocês são daqueles que riscam, porque eu risco tudo. Eu marco lá o que está sendo pedido para chamar minha atenção. A ah, voltar, Ana. Espera aí, que a Ana pediu aqui para eu voltar. É a Charge. É esse primeiro fala da Charge. Deve ser esse, para dar um print, é? Só um minutinho, viu, gente? Eu tô voltando aqui que a Ana Paula pediu para eu voltar aqui. A diferença de Charge e Cartoon. Aqui é a, a Charge. Já estou na Charge. E o Cartoon. Para dar um print, às vezes para anotar. Ok? Ângelo, tudo bem, Ângelo? Obrigada, Ângelo sempre presente aí nas aulas. Oh, beleza, Ângelo. Pro Leila também tá por aí, tá nos bastidores que você sempre manda um abraço, viu Leila? Ele sempre fala de você. Leila também tá aí nos bastidores. Estou lembrando que você sempre fala de Leila, né? Aí Leila tá aí. Obrigada, Ângelo. Vamos lá. Prestem atenção ao enunciado. O enunciado ele é fundamental para não perder a questão. Tá? Então, o que está que sendo solicitado? A charge, observe, ó, observe a charge que satiriza o comportamento dos participantes de uma entrevista coletiva por causa do que fazem, do que falam e do ambiente em que se encontram. Considerando-se os elementos da charge, conclui-se que ela. Olha a charge aí, aí a gente vai logo para a imagem. Essa imagem aí demonstra o quê? Olhei a imagem. Se a imagem não está muito clara para mim, eu sei que eu percebo que homens, né, sentados, estão aí diante de uma mesa enorme. E à frente deles tem pessoas parecendo jornalistas, parecendo repórteres, né? Tá então, uma imagem mais ou menos, aí eu, mais ou menos. Aí eu vou embaixo. Senhores, a ideia é criarmos um conselho que coloque em prática medidas efetivas contra o desmatamento. E é algo que está sendo falado, né? O desmatamento aí, o negócio tá feio no Brasil. Bom, então, entenderam aí a charge? Vocês conseguiram aí captar a imagem? Então, essa questão foi uma questão do Enem 2009, né? Olha como a charge ela aparece. Luiz Felipe, próxima a senhora já viu a charge de Maurício Ricardo? Eu acho que sim, Luiz, já deu, vou até pegar para dar uma olhadinha, eu gosto quando vocês falam também, mas acho que já vi algumas também. E aí, observe que eu tenho que ficar olhando aquela imagem, olhar o enunciado, o que é que o enunciado está falando, o que é que eu tenho que observar na charge, o que é que ela diz, então eu tenho aí, né, os nossos políticos aí reunidos, e eles traduzindo, informando aí para a imprensa, senhores, a ideia é criarmos um conselho que coloque em prática medidas efetivas contra o desmatamento. Tomara! Vamos lá. Então, a. Defende em teoria o desmatamento. B valoriza a transparência pública. C destaca a atuação dos ambientalistas. D. Ironiza o comportamento da imprensa. E. É, critica a eficácia das políticas públicas. O que é que essa charge traz? Vimos que a charge ela faz uma crítica, né? Então vou voltar aqui ao enunciado. Observar a charge que satiriza o comportamento dos participantes de uma entrevista coletiva por causa do que fazem, do que falam e do ambiente em que se encontram. Infelizmente, né, a gente está vendo aí atualmente. Considerando esses elementos da charge, conclui-se que ela. Qual das opções aí? Olha a galerinha ali, já está respondendo. Malaccauã, a, né? Acho que é a Ana, Alex. Ivanusa, é, tem E, letra E. Ariana, a Daniela Lopes, a Cauã, Mikaele, a Jade, Everton. Estou vendo aí, mostra. É, letra E. Ficou A e, e Eu só vi mais A e, e aí. Letra E, muito bem, fiquei feliz aí, porque vocês captaram bem. Letra E, critica a eficácia das políticas públicas, gente. Ironicamente, isso foi em 2009, 2021, a gente está aí nessa questão do desmatamento tão forte. Né? Então, o que é que a Charge faz? Quando ele traz aqui no enunciado. Observe que a, a charge que satiriza, ele já está dando para você as pistas. O comportamento dos participantes e outra coisa que eu acho que vocês não perceberam na entrevista, na imagem que eu vou trazer aí agora, de uma entrevista coletiva por causa do que fazem, do que falam e do ambiente em que se encontram, considerando -se os elementos da charge. Observe em volta deles o que é que acontece aí. Essa imagem, esse deserto todo aí ao fundo, explica o quê? O que eles falam, senhores? A ideia é criarmos um conselho que coloque em prática medidas efetivas contra o desmatamento. Não condiz com a prática. Então a charge faz uma crítica muito boa. A imprensa que normalmente é condenada, é chamada né, de a imprensa é, é inoportuna, a imprensa ela divulga, ela divulga muita coisa, importante para a gente sim, porque a gente só olha para a imprensa a fim de criticar. Mas a imprensa ela é muito importante, ela tem um papel fundamental, que é informar. Cabe a gente buscar que tipo de imprensa e de que forma aquela, aquela, aquela aquele jornal vai veicular a informação. Mas eu preciso estar informado, e se não fosse a imprensa eu não ia ficar sabendo, entenderam? Então a gente tem aí a crítica que se faz ao que os senhores falam e o que eles fazem. Então, esse deserto todo aí ao redor. Eu, eu até deixei de propósito, eu não falei logo no início, que eu disse eu vou deixar os meninos observarem também. Então, é a crítica aí que a charge faz. Critica a eficácia das políticas públicas. O que, que, que falta? Se existe uma política voltada à questão do desmatamento, ela não está sendo eficiente, porque o que está se vendo é o desmatamento. Então, a crítica boa em 2009, que não está diferente em 2021. Nesse cartoon... O artista lança a mão do recurso da intertextualidade para construir o texto. Esse recurso se constitui pela presença de informações que remetem a outros textos. O emprego desse recurso no cartoon revela uma crítica. Então, relendo. Toda vez que você pega o um enunciado, você vai. Nesse cartoon, o artista lança a mão do recurso da intertextualidade para construir o texto. Aí você está lendo o enunciado e de olho na imagem. Esse recurso se constitui pela presença de informações que remetem a outros textos, né? O emprego desse recurso no cartoon revela uma crítica. E vamos à previsão de mortos e feridos para esta semana. Ele aí está apontando aqui para o mapa, todo aí de uma cor só, né? Todo em preto. E vamos à previsão de mortos e feridos para esta semana. Bom, então, o emprego desse recurso no Cartoon revela uma crítica aos altos níveis de violência no país veiculados pela mídia, a ausência de critérios para divulgação de notícias em telejornais, a imparcialidade dos telejornais na veiculação de informações. A qualidade da informação prestada pela mídia brasileira e ao incentivo da mídia e atos violentos na sociedade. E aí, querem que eu voltem lá para o seu. Porque assim, a questão, gente, ela só tem uma opção. No momento lá do Enem, que vocês forem fazer o Enem ou outra prova, se vocês não, não ficarem atentos aos mínimos detalhes, vocês podem se perder e perder a questão. E uma questão perdida é dose. Interfere no resultado, né? Perceberam aí? Vamos lá? Vou voltar aqui para vocês analisarem. Depois eu vou para as respostas. Porque a previsão que a gente vê na TV é a previsão do tempo, né? Normalmente a gente vê... Então ele está trazendo aí a previsão dos mortos. Diferente da previsão do tempo, infelizmente. Então ele vai fazer essa questão da intertextualidade, né? Trazendo a, a geografia, o, o mapa, mas trazendo uma outra situação. E o, e o preto aí significa o luto, né? O luto pelas mortes. O preto é nesse sentido de ser o luto, né? Em respeito às, às vidas perdidas. E qual seria a opção? Pense aí direitinho. Hugo, Luzia, Érica. A e B, tem aí A e B. Vanessinha, Luzia, Luzia foi de B. Kimbili, B, Kawan, A, Kimbili, Silva, Leilane, Vamos lá? A. Muitos responderam ali, A. Ana Carolina foi de B, mas é A. a então, retomando a pergunta, ó, o emprego desse recurso no Cartoon revela uma crítica aos altos níveis de violência no país veiculados pela mídia, né, gente? Então, nesse caso, não é a B, vocês botaram, ó, quem botou a B, né? Que eu vi que ficou mais entre A e B. A ausência de critérios para divulgação de notícias em telejornais. Não é ausência ao contrário, notícia se tem muita. Mas nesse caso, os mortos e feridos para esta semana, quando ele diz mortos e feridos, a gente deduz, obviamente, que é a violência que, infelizmente, né, é crescente no país. Que volta e meia é veiculada aí pela mídia, né, o índice de mortes violentas. Vamos lá. Enem 2012. O efeito de sentido da charge é provocado pela combinação de informações visuais e recursos linguísticos. No contexto da ilustração, a frase proferida recorre à rede social. Você tem lá escrito acima: rede social. E aí na rede você tem os pais, né, um homem e uma mulher e vários meninos. Deixa eu contar aqui quantos são: dois, quatro, seis, oito menininhos. E ele diz aqui o pai: rede social aqui em casa é outra coisa. Então, observe que você tem o efeito de sentido da charge provocado pela combinação de informações visuais e recursos linguísticos. Rede social está escrita e a imagem aí das crianças com os pais. E a fala do pai, né, que é bem forte. Rede social aqui em casa é outra coisa. No contexto da ilustração, a frase proferida recorre a polissemia, ou seja. Aos múltiplos sentidos da expressão rede social, para transmitir a ideia de que pretende veicular. Ironia, para conferir um novo significado ao termo outra coisa. Homonímia, para opor a partir do advérbio de lugar o espaço da população pobre e o espaço da população rica. Personificação, para opor o mundo real sobre. Pobre ao mundo virtual rico. Antonímia para comparar a rede mundial de computadores com a rede caseira de descanso da família. E aí, galera bonita, vamos lá? Pensem direitinho e mandem suas respostas. <coughs> Se precisar voltar a charge, podem falar Olha, já tem resposta. Samara, B, Calivânia, B, Eviton, C, Evelyn, B. Então, tramitou aí entre a C e a B, a priori. Vamos lá. Cauã, B, Maiara, B, acho que a maioria aí, tanto Renan... Danilo B. Maísa de Pedra Alta A, Maísa foi de A. Samara de B. Suzane A, Valdirene A. Então ficou entre A, B e só teve uma pessoa que foi Everton então, que ficou de C, colocou C. Vamos ver aí? Peso maior foi para A e B. Letra A, gente, que bom, viu? A galera tá bem próxima aí, não está se distanciando muito, não. Gente, polissemia, ou seja, aos múltiplos sentidos da expressão rede social para transmitir a ideia que pretende veicular. Observe, vou voltar aqui a charge quando o enunciado traz aí o efeito de sentido da charge é provocado pela combinação de informações visuais e recursos linguísticos então você tem a rede social quando você se depara com a primeira frase você pensa logo rede social as redes sociais que a gente se comunica posta compartilha logo em seguida você tem a imagem do pai com oito meninos e a mãe acho que são oito meninos se eu não contei errado são oito ele dizendo, rede social aqui em casa é outra coisa. Então, rede social, ela pode ter mais de um significado. No caso dele, né? É a redezinha aí, com a galerinha toda que ele, e a mulher, colocaram aí no mundo, os filhotes, os, os, os garotinhos aí, né? E aí, nesse caso, no contexto da ilustração, a frase proferida recorre a Polissemia, ou seja, os múltiplos sentidos da expressão rede social para transmitir a ideia que pretende veicular. Capite? Mas vocês foram bem, viu? Estão indo bem. Nas respostas. Enem 2015. Observe aí a imagem. A imagem é uma balança, né? Não é isso? Uma balança. E duas garotas aí. Uma faz, por quê? A primeira a outra fala, cuidado, não pise nisso. Aí a outra faz, por quê? Minha mãe pisa aí e começa a chorar. Interessante, né? Então, então observe que ela diz, cuidado, não pise nisso. Para ela é um risco. A outra garotinha fica, mas por quê, né? Aí ela diz, minha mãe, por que, que ela pede para a menina não pisar? Porque toda vez que a mãe pisa. Começa a chorar. Certamente a mãe dela chora porque, né, gente? Ninguém <laughs> ninguém quer ficar acima do peso ou abaixo do peso também, viu? Porque essa questão de soltar acima, abaixo do peso também. E que não é bom e que leva à morte. Você emagrecer demais, é verdade. eu é... Então a gente, às vezes, poxa, eu não saio, eu quero ganhar. Peso, quero ficar mais bonitona. Quero ficar assim com peso. tô malhando, tô isso, tô andando, tô caminhando. para ficar forte também. Então depende muito do ponto de vista. Vamos lá. A charge retrata um comportamento recorrente nos dias atuais: a insatisfação das pessoas com peso. No entanto, do ponto de vista orgânico, o peso corporal se torna um problema à saúde quando? Olha que interessante! Estimula a adesão à dieta, aumenta conforme a idade, expressa a inatividade da pessoa provoca modificações na aparência ou acomete o funcionamento metabólico. Entra em uma área do conhecimento que é ciências naturais, né? São as ciências naturais, é isso? Do campo da biologia, né? E aí, amores, analisem direitinho. Ela retrata um comportamento recorrente nos dias atuais, a insatisfação das pessoas com o peso. No entanto, olha, a ressalva aí boa. Do ponto de vista orgânico, o peso corporal se torna um problema à saúde, que leva até a morte, né, gente? Anorexia e outras tantas aí. Estimula a adesão à dieta, aumenta conforme a idade, expressa a inatividade da pessoa, provoca modificações na aparência comete funcionamento metabólico. Jaqueline, acho que Jaqueline de C, Jaqueline de C, Josiane foi de E, Richard, de Emiliana. Acho que D também, letra D, Emiliana, letra D, Suzane Evelyn, letra E. Variou um pouquinho, ficou entre C, E, C, E, C e E, I D, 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 C, D e E. Quem mais? Vamos ver se tem mais, tem mais. Rogivan de Iago D, Magali, Cauã de Esté. É. Vamos lá. Letra E, parabéns! Gostei muito, viu? Estão se aproximando, muito legal também. Então, a charge aí nesse caso, gente, ó retrata um comportamento, né? Quando a menininha diz lá que a mãe dela chora é porque certamente a mãe dela fica insatisfeita com o peso, né? às vezes a pessoa não tem o peso tá ótimo, mas o psicológico não está legal. Ela acha que ela precisa emagrecer, mais, ela precisa e aí já é doença, já é problema sério e que vai afetar muito na saúde quando não leva à morte. Então no entanto, do ponto de vista orgânico, o peso corporal se torna um problema à saúde quando acomete o funcionamento metabólico, são as anorexias da vida né, e outras tantas, que é um transtorno que a pessoa psicologicamente não está legal. E somos diferentes. Tem pessoas que não podem emagrecer muito. Tem pessoas que elas já têm aquela estrutura. Então, a gente tem uma altura, a gente já tem a nossa estrutura. O que a gente precisa manter é um equilíbrio no peso é um equilíbrio na alimentação. Se aceitar primeiro, que a gente falou aqui da, dessa questão do bullying, e não ficar pensando no que vão falar da gente, no que a mídia impõe. Né? E eu já vejo, essa semana mesmo eu vi, eu estava. Olhando umas coisas na, na internet, e achei bacana umas é, propagandas né, que eu vi de mulheres, de modelos de todo tipo. Então, as marcas elas já estão fazendo, já, elas ela já tomaram consciência de que não existe uma perfeição. E eu vi mulheres de todo tipo ali, modelos de todo tipo. Tá? não só no cabelo, não só no peso, tinha mulheres mais cheinhas, mulheres mais magrinhas, mulheres com estrias, mulheres, tudo que a mulher tem, tudo que o ser humano normal tem. Eu achei aquilo perfeito, né, modelos com livre. Então você se identifica. Você diz assim: "Poxa, eu ficava tão preocupada com minha barriga, tão preocupada com aquela celulite, com aquela estria. A modelo tem também, tem." porque agora o que, que acontece às vezes a modelo a mesma aquela que ela que parece perfeito perfeita do ponto de vista lá do que, do que disseram que é perfeito né que nem sempre o que é perfeito na mídia a gente quer é para gente eles têm gente os efeitos ali que mascaram perfeitamente na hora os filtros a gente tem os filtros no celular né o filtro que a gente não sai com olheira, não sai com nada. Às vezes você está cansada. Peraí, deixa eu botar aqui, enfeitar aqui, vou pegar aquele filtro para a cara sair mais. Ah. <laughs> sem olheira, sem cansaço. E às vezes você está tão bonito como você. E, e hoje as marcas estão fazendo isso. Eu achei perfeito, gente. Muito legal. Muito top mesmo, Esther. É isso aí. E a gente se identifica, né? Quando você vê, poxa, eu estou preocupada aqui que estou me achando isso e aquilo e a modelo ali igualzinha a mim. É isso, as pessoas são assim. Um colega meu, mulher linda de qualquer jeito. Isso, Alice, ó, oh, o Wallace é perfeito aí, meninas. O Wallace trouxe uma coisa legal. Mulher linda de qualquer jeito, perfeito. Do jeito que você quer ser. Vamos lá. É nem 2019, esse é mais recente. Será que algum dia os cientistas conseguirão explicar o universo? Aí no segundo quadrinho, acho que sim, mas só para outros cientistas. Então, a gente faz uma nova leitura. Será que algum dia os cientistas, olha a reflexão da minhoquinha aí? Conseguirão explicar o universo? Aí a outra minhoquinha diz: acho que sim. Aí ela faz uma ressalva, mas só para os outros cientistas. No que diz respeito ao uso de recursos expressivos em diferentes linguagens, o Cartoon produz humor brincando com a caracterização da linguagem utilizada em uma esfera de comunicação específica, deterioração do conhecimento científico na sociedade contemporânea, impossibilidade de duas cobras. Conversarem sobre o universo, eu chamei de minhoquinha, mas é cobra. Dificuldade inerente aos textos produzidos por cientistas ou complexidade da reflexão presente no diálogo. E aí analisem direitinho, com calma, para responderem. Observem que é um cartoon, né? E ele traz um humor e, ao mesmo tempo, ele está trazendo aí uma mensagem, uma reflexão sobre algo. Hugo vai de B, Felipe de A. Manuel de B, Railane, é, Ricardo B, Wesley de D. Ravena de B, Maria Eduarda de B, Luzia de B, Patrícia de C. Vamos lá, ver quem acertou. E tem mais resposta que a professora trouxe aí, a professora Leila. B, Edson, Suzane B, A. Variou um pouquinho, essa aí. B, B, C, Rojivan, Suzane, Heloísa. Vamos ver aí. Letra A, eu acho que não saiu A, não. Eu não vi A, gente. Ah, Hugo, Hugo. Hugo lá em cima, Hugo trouxe A. Só via de Hugo caracterização da linguagem utilizada em uma esfera de comunicação específica. Eu acho que essa foi mais difícil, viu? Hugo, na hora do desempate aí, Hugo ia se dar bem, porque foi o único que desempatou aí. Então a charge, ela tra... oh, o cartum aí traz. Será que alguns dias cientistas conseguirão explicar esse universo, né, tão amplo? Ele acha que sim, mas só para outros cientistas. Então, no que diz respeito ao uso de recursos expressivos em diferentes linguagens, o Cartoon produz humor brincando com a caracterização da linguagem utilizada em uma esfera de comunicação específica, né, que é apenas para aqueles da área, que são os cientistas, os próprios cientistas. momento de exposição, explorando a trilha. Vamos continuar o caminho em busca de novos desafios. Você sabe quais as características da charge do cartoon? Vamos ver agora e aí compreenderam, tão entendendo, viram a importância do cartoon e da charge, né? Principalmente quando a gente gosta, se identifica muito com esse tipo de linguagem, né? Esse tipo de texto também, que eu vi aí que muitos gostam, eu também gosto muito. E aí, vamos ver? Anotem, dei um print aí rapidinho, ó. Características da Charge: Retrata a atualidade, é usada em uma notícia que retrata um fato social ou político de relevância. Se origina na notícia jornalística, reflete na imagem o posicionamento editorial do veículo. Texto visual, em que utiliza o humor ao mesmo tempo em que critica, é o humor, mas está ali fazendo uma crítica. Alimenta-se da novidade, ó, do que é novidade, ou seja, é narrativa efêmera. Passageira, porque logo virão outras notícias. Caso não venha acompanhada de uma notícia, pode não ser compreendida pelo leitor. Necessita de pesquisa histórica, precisa de contextualização. Então, a Charge, observe que ela vem geralmente na própria redação do Enem vocês têm vocês vão fazer os textos motivadores e às vezes vem charges nas provas do Enem de língua portuguesa também então ela tem que ser contextualizada né porque ela precisa de uma contextualização a fim de que você entenda né o processo então por ser atual aí você compreende a charge ela vai trazer um assunto que é comum então posicionamento aí visual, que faz, que se utiliza do humor, envolve a gente para a gente dar, ao mesmo tempo, ela trata de algo que é fato, que é notícia. Né? Então, é efêmera porque são situações que elas podem não continuar. A questão da Covid aí, futuramente, a gente espera né, que passe, mas por enquanto é assunto que favorece a charge. O desmatamento ali, a questão do desmatamento, a gente viu numa questão do Enem de 2009, mas ele é muito atual, porque esse desmatamento só cresceu, só se ascendeu, né? Foi algo que não diminuiu. E cadê as políticas públicas? Né? Não sei se vocês estão acompanhando os jornais, por, o, os jornais de um modo geral, né, por esses dias, mas tá aí esse conflito no Ministério, aí, com o Ministro do Meio Ambiente. Né? Um assunto sério que requer uma política pública que intervenha, não é você chegar lá, falar uma coisa e fazer outra, como a gente viu a crítica ali da charge. Né? Então, aquela charge ainda é pertinente, foi em 2009, mas a questão do desmatamento ainda faz parte da nossa realidade, infelizmente. Vou botar em caixa alta. Infelizmente, infelizmente, podemos seguir? Dei um printzinho, ok? Vou passar aqui. Oi, Maísa. Manda um oi para a turma do segundo ano de Vila São João. Carinhanha, um abraço do tamanho do mundo, já que a gente começou falando do abraço para o pessoal de Carinhanha, Vila São João. Beijão aí, viu? Sintam-se abraçados. Exemplos: críticas ao governo. Críticas a personalidades públicas, visão crítica sobre uma notícia que despertou a atenção do público. Então, são os exemplos aí da charge. Lucas, professora, manda um oi para e Piraí. Ó, outro abraço para e Piraí. Os alunos Matheus, Jonas e Lemuel mandaram um. Beijo e um abraço. <laughs> Obrigada, gente. Agradecemos, ó, oh, se assim abraçados virtualmente, infelizmente, mas vai, vai com toda energia boa assim, vai ser, infelizmente que a gente não pode estar ali, né, presencialmente, mas oh, sintam se abraçados. Tá bom? De coração. Críticas ao governo, críticas a personalidades públicas, né? Que não são pessoas ligadas ao governo, mas são pessoas que estão aí na mídia, né? Neymar é um exemplo, sempre está ali, né? E outros, e outros. E personalidades públicas aí, que sempre aparecem aí nas charges. Políticos são alvo, assim, muito. também, porque eles dão vazão, né? As bobagens aí que se fazem. Então, tem que colocar. Visão crítica sobre a notícia que despertou a atenção do público, né? uma notícia que está sendo veiculada, alguma... Então, vamos ver aí, alguma coisa que é falada. William diz assim, para a criação de uma charge é preciso conhecimento sociopolítico diante da atualidade e seu foco em uma opinião e o mais importante, saber desenhar. <laughs> Gostei. Verdade, William. Saber desenhar. O chargista ele tem esse dom, né? Eu já não seria. Eu desenho assim, até bonitinho, mas não sei se eu, se eu seria, não. E vocês, alunos, eu tenho alunos que desenham tão bem. Hein? Aí deve ter uma galerinha boa, viu? Que desenha. Vocês fazem assim desenhos maravilhosos. É, Alanis diz assim: professora, manda um abraço para o aluno de pros alunos de Bipitanga, Bahia e Bipitanga, ó. Abraço apertado para vocês e vamos que vamos! Essa charge lembra a importância do humor gráfico na resistência democrática contra a ditadura instalada no país em 1964. Ziraldo ironiza o discurso fascista da década de 70. Ame-o, deixo! Bem forte essa charge. Ziraldo, vocês sabem, né? Que, que é Ziraldo. Ziraldo é muito conhecido. Ame-o E o que é que temos aí na imagem? Um homem assim de pé, né? Uma pessoa deitada. Muito forte essa charge. Deitada, né? Agachada assim. Como se estivesse sofrendo. Né? Uma tortura aí. E logo depois, esse mesmo homem chutando a pessoa. Amo-o ou deixo? Oi, Ana. Um beijo, Ana. Obrigada. E aí, o que, que a gente percebe aí? Amo-o de que jeito? Daquele jeito que, infelizmente, né, foi algo sério. Vitimou muitas pessoas. Então, amar do jeito que impunha. O militarismo, né? Na época, a ditadura militar. Então, ame desse jeito. Se você não se enquadrar, saia. E muitos artistas saíram, muitas pessoas fugiram, jornalistas, com medo de serem torturados e mortos até. Muitos morreram. Agora, vamos a características do cartoon. Anotem aí, ou deem um print. O cartoon é um gênero textual. Constituído em geral de linguagem não verbal, sátira, humor, ironia, comicidade, associação da linguagem verbal ao desenho expressivo, imagens atemporais, aí já entra o atemporal, não precisa ser atual, como na Charge, entrelaça palavras, imagens e sentido. Opa, outro abraço aí. Para Luana e alunos de Castanhão, um abraço do coração. A turma aí, eu, professora Leila, a professora Isabela, mandamos. Ó. Falo por elas porque todas as três aí, falamos, gostamos muito de vocês, da participação de vocês, tá bom, gente? Falo pelas meninas também. Fabiola. Olha, a Fabiola desenha muito. Que bom, Fabiola. E você? Utilize esses desenhos na sua escola. Como é que você você tem assim, um incentivo? Porque é muito importante, sabia? Você não guardar só para você mostrar, divulgar. Luan. Print tirado. Ok, Luan. Evelyn. Professora, manda um abraço para Pirajá e Tamaraju. Oh, Pirajá e Itamaraju. Um abraço aí para galera muito massa, muito boa mesmo, muito participativa. Ô, Igor, aula valiosíssima, é verdade. Mas o mediador, mediador, um abraço para Igor. Mediador MTech, o que é? Qual é a localidade, Igor? Uma. Obrigada, Igor, meu colega participando aí. Muito bom, Igor. O William, manda um beijo, um forte abraço para o bairro de Periperi. Um beijo, um abraço para Periperi aqui pertinho de mim, galera boa. Nunca mais fui pro, pro lado de Periperi, gente. Adoro, viu? Somos privilegiados. Aqui Salvador, o único subúrbio que tem mar, que tem praia. Então, ninguém é igual a gente. Sinto muito, né? Beijinho no ombro, mas só. Salvador tem, né? Não? Periperi, nosso nosso subúrbio lindo. Amo a praia de São Tomé de Paripe. Amo também. Amo aquele lado de lá. Nunca mais fui, gente, porque agora a pandemia tirou um pouco isso da gente, né? De explorar aí, de passear, de visitar, mas vamos retomar. E aí, meninos, viram aí as características, print dado, ou copiado aí direitinho. Exemplos, críticas à sociedade, questionamento sobre o cotidiano. O YouTube veio substituir a TV mesmo, o cara roncando. E é, né? O, o, ele traz o, o YouTube. YouTube veio substituir a TV mesmo. E a gente as relações, as relações de publicidade mudaram. Hoje você vale pelos seguidores, né? você divulga lá no YouTube, as aulas são divulgadas os seguidores e hoje a realidade mesmo, o pessoal que é influencer digital, né? Essa galera que leva muita gente também, você hoje é pelo número de seguidores que você tem. Você lança lá seus vídeos e também a publicidade se vale dessas pessoas. Um abraço para os alunos do colégio Paulo Freire. Eu amo Paulo Freire. Vaca morta boquira. Oh, a galera boa de boquira. Hum, e amei, viu? O nome do colégio Paulo Freire, tudo de bom. Então, gente, um abraço aí, Ilane. Um abraço, Ilane, para a galera toda aí da escola Paulo Freire de Vaca Morta Boquira. E aí nós temos, né, galera, aí é, a, a, as mudanças, né, observe que essa charge aí, ela é um pouquinho até antiga, porque o computador é mais antigo, e hoje a, toda a tecnologia, ela vai mudando, o YouTube que tá aí, ó, bombando, o Instagram, aliás, eu falei do YouTube, mas é o Instagram, né, as aulas são divulgadas no Instagram, as redes sociais aí. E, John, oh, um abraço também, um abraço para a senhora, sabe o que significa sirigaita? Siriga... sirigaita, que depende do sentido da sirigaita aí, viu? Livramento de Guatemala, um beijo também. Depende de onde o contexto. Charge poluição do ar, cidade. Gente, é para isso. Que terrível. Observe essa charge é forte também, ó. As imagens, a poluição, os carros, nossa, chaminé e as máscaras. Duas pessoas de máscaras, uma delas aí. Tem o símbolo da árvore e uma interrogação. O que seria essa árvore e essa interrogação? Nessa charge que é tão impactante, tão forte, né? O que seria aí esse símbolo? O que, que ele está querendo dizer? E ao fundo, só carro, só prédio, chaminé, nossa, poluição terrível. E ao fundo, William diz: fomos exilados de costumes e de coisas que fazíamos antes dessa tragédia global, mas juntos e cumprindo todos os requisitos, vamos voltar à nossa antiga vida. E sair do exílio. Hum, bonito aí, William. é isso mesmo. Vamos juntos. Olha o que ele falou juntos. Gostei. Vamos juntos. Kit está dizendo: cadê as árvores? Exatamente. Cadê? Olha o impacto. Cadê as árvores? E os centros urbanos estão horríveis, gente. Horríveis, horríveis. Salvador mesmo está quase sem árvore nenhuma. Cadê as árvores? O que significa árvores, né? Terrível isso. Triste e o cartum amigo aí que você tem cartum amigo o cachorrinho ali deitado ao pé do sofá do seu dono o cachorrinho ali ao lado quando o dono está trocando o pneu do carro o cachorrinho deitado quando o dono está na praia o cachorrinho deitado no sofá enquanto seu dono é, assiste a tv quanto o dono dorme e até quando o dono morre. É isso mesmo, né, gente? O cachorro, ele... Observe que, nesse caso, o cartão traz uma questão que lembra até o primeiro que a gente viu, que o menininho fala que ele gosta do sapo, que ele não tem amigos por interesses, mas os animais são, na, na, no caso, o cachorro. Ele... Muitas situações agora mesmo com a questão da Covid, de, dos donos irem para o hospital, morrerem... E eles ficarem lá na porta do hospital. E às vezes os funcionários até adotam eles. Então, eu, é, você fez um carinho ao cão, né? Você tem um amigo para sempre. Você deu uma comidinha, deu uma água. E Yuri diz: Meu melhor, melhor amigo do homem é o cachorro. Verdade, Yuri. Você fez um carinho, você tem um amigo há eterno. Às vezes, um filho, né? Um, uma, um pai não é tão amigo do filho. E como criar cartoons. Depois, gente, vocês podem pegar aí esse vídeo para assistir. Não deu para gente ver hoje, mas vocês podem pegar também. Podem anotar como criar cartoons. tá? E nossa aula aqui, as referências de nossa aula que foi muito bacana, muito produtiva, como sempre. Não deixem de fazer os artigos, viu? Continue aí as referências amigo para sempre Igor. Literalmente concordo com você em gênero e número. Então vimos hoje a charge, o cartoon, características e diferenças, tá? Então, o que é características pertinentes a cada gênero, para que a gente não atrapalhe, a gente ao ver, a gente observa. Oh, aqui é uma charge, olha, aqui é um cartoon. Olha a diferença de um e de outro, eu vi durante a aula, vocês podem procurar outros de chargistas conhecidos, cartunistas também muito conhecidos, tá bom? Um abraço aí para os alunos de Lagoa e da Barra, muito abraço aí para todo mundo, tá? Amei, adorei a aula com vocês, muito boa, muito boa. Nós agradecemos aqui do Amitec, agradecer aí aos meninos do estúdio, a professora Isabela, a professora Leila, muito obrigada, gente, e aguardo vocês na próxima semana, se Deus quiser.